Olá, meu nome é Regina Facchini, eu sou pesquisadora doutora do Núcleo de Estudos de Gênero PAGU da Unicamp. E estou aqui para convidá-las, convidá-los ao nosso fórum Educação Superior, Diversidade, Inovação e Desafios da Permanência. Este fórum é, ele tem por objetivo aprofundar a reflexão e o diálogo entre especialistas, profissionais de educação, gestores, ativistas. E outras pessoas envolvidas e interessadas nas temáticas das relações entre educação, diversidade e inovação tecnológica ou social. Busca-se neste fórum refletir sobre a relação entre diversidade e inovação e sobre a importância e os desafios das ações de promoção da boa convivência e da permanência estudantil. A programação está organizada. Como parte da missão da Comissão Assessora da Política de Combate à Discriminação Baseada em Gênero e Sexualidade e à Violência Sexual da Unicamp, tomando o gênero como uma perspectiva interseccional que permite pensar suas articulações com questões étnicas, raciais e de classe. Nós temos na programação duas mesas. Uma primeira sobre inovação Reúne pessoas diversas em termos de gênero e diversidade sexual, com atuações inovadoras no âmbito da ciência, do mercado e do engajamento social. A segunda traz dados de pesquisa sobre os desafios da convivência e da permanência sobre políticas em desenvolvimento em diferentes universidades públicas. Então é isso, eu convido vocês a estarem conosco.